Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje nós vamos gravar um vídeo mostrando mais um pouco dos meus trabalhos de crochê. E antes de começar a mostrar os meus trabalhos, eu quero agradecer os 229 inscritos. Que Deus abençoe cada um de vocês e vamos crescer, vamos monetizar esse canal. E deixe sua sugestão aí, deixa seu like, compartilhe, tá bom? Não se esqueça não de fazer isso, tá bom? Isso vai me ajudar bastante. Vamos lá ver os meus novos trabalhos? Então, pessoal, aqui eu chamo de coraçãozinho, né? Outros chamam de abacaxi. Eu tinha uma linha parada aí, eu fiz esses jogo americano, né? É que cada um tem um nome para dar, né? Mas aí eu achei eles tão bonitos. Esse aqui é o corpo da coruja, né? Que faz a corujinha. Então, eu acho que ficou muito bonito na linha fina. Aí eu fui fazendo para não deixar a linha parada e fiz aqui. Aí tem este, tem uns que é maior, outros são menores, ó. Esse aqui. Mas é bem maior. Tem que arrematar, como sempre, né? Eu faço todos os trabalhos e não arremato. Aí tem os mais pequenos. Esse acho que é o mesmo tamanho desse. Deixa eu ver. É. Esses aqui são menores. Dá pra colocar no estante, no rack, em armário. Igual antigamente as vovozinhas fazia, né? Colocava. Esse aqui acho que é o tamanho deste. Ficou dois pequenos. Esses quatro mais grandes. Mas gostei muito de fazer eles. Fica muito bonitinho, delicado. Isso aqui é uma cor crua, é uma linha fina. Ela é pareada com a Anne. Só que a marca dela é outra marca. Um cordãozinho, que quanto mais você lava, vai ficando branquinho. Eu vou mostrar outro trabalho que eu fiz pra vocês. E aqui é os suplares que sobrou um pouquinho de linha 4, numeração 4. Aí eu fiz vermelho, este modelo. São quatro. O vermelho eu acho muito bonito. Uma cor muito bonita. Este. Este. Esse modelo que eu tirei da Josi de Paula, uma amiguinha aqui do YouTube. Aí tem esse branco aqui, também que sobrou a linha. Aí deu pra fazer este. Este. Você pode estar pondo no fogão, em cima do micro-ondas. Né, em cima da mesa. Na mesa, a casa da pessoa é pequenininha, não tem como ficar pondo muito crochê. Aí pega aqui, ó, põe em cima do fogão, no caso este. Este aqui em cima da mesa e o outro em cima do micro-ondas, no armário. Fica bonito. Com a fruteira. O crochê dá um charme bonito na casa da pessoa. Pra quem gosta de crochê, né? Eu amo. Pessoal, essa aqui é uma toalha que eu tirei a amostra de uma colega minha. Faz até que não bom. Ela é feita com a linha de seda, né? A própria Leno. A cor vermelha. E eu me desafiei a fazer trabalho com essa linha. Eu faço mais é bico de pano de prato. E gostei. Deixa eu forrar minha meia quadrada. Deixa eu forrar pra ver como que fica. Depois eu ponho ela no chão pra vocês verem. Lá, na mesa quadrada também fica bonito, pessoal. Aqui são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 motivos desse lequezinho aqui, ó. Pra quem entende crochê, vai entender. Aí eu fui fazendo aqui no meio. Vai ter que dar 14 motivos desses aqui.
E vai aumentando de um lado só, até chegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Por 20 vezes para começar a fazer esse desenho aqui do acabamento. Vou postar, vou mostrar bem pertinho aqui o desenho. Depois você fazer as 20 voltas. Aí você faz aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, doze. Acho que três correntinhas aqui e faz mais seis aqui, pula esse tanto. Tem que dar seis de uma ponta sempre da outra. E vai fazendo, assim. Entende? De outras cores, aí fica bonito. Vou tentar fazer de outras cores. Ficou bem abertinho. E o crochê, pessoal, é assim, quando você vai lavando, igual no caso desse aqui, eu acredito que ele dá uma. Tira um pouco do produto que faz ele ficar durinho, né? E fica mais mole. No caso da linha de algodão, você lava ele e dá uma encolhida, por isso que sempre eu faço maiorzinho um pouco. Gostaram, pessoal, da minha obra de arte? Tem que queimar aqui, né? Fazer aqui as emendas que deu pra fazer. Deixa aí, pessoal, no comentário aí o que vocês estão achando do meu trabalho. Se estão incentivando vocês. Vou mostrar mais outro para vocês. Esse aqui, pessoal, é um coração. Agora tem ele no YouTube, né? Isso aqui faz tempo que eu comecei a fazer, eu guardei a amostra para fazer. Mas como agora tem no YouTube, eu posso estar desmanchando e fazendo outra coisinha. É aqui esse coraçãozinho emendado. Aí só tinha um pouquinho desse barbante. Aí eu fiz para guardar de amostra. Mas não vai ser preciso, não, que agora tem no YouTube. Acho que é coração mesmo que chama no YouTube. Aí, quando eu fizer, vou fazer uma cor verde. Aí eu mostro pra vocês. Vou fazer uma passadeira. Vou fazer até onde dá o barbante. Mas acredito que vai dar uma passadeira. Aí eu mostro pra vocês. Eu gostei do desenho. Vai ficando, fica bonito. Aí faz um bico aqui em volta, né? Pra ficar um acabamento legal. E eu guardei pra poder tirar a amostra. Fica bom. Então, pessoal, esse aqui eu tô fazendo pelo YouTube, né? É o tapete Fione. Aí, eu olhando no meio das minhas coisas, eu já tinha feito a amostra dele. Só que esse aqui tem uma outra coleguinha, a Lala, crochê da Lala. Ela faz com as flores em volta assim, fica enorme. Comecei a fazer ele, vou mostrar pra vocês ele depois de pronto. Como é que vai ficar? Eu fiz ele na linha mais fina. Esse aqui é barbante número 8. Então, pessoal, olha aqui pra você ver ele depois de pronto. Esse aqui eu fiz um barbante número 6, de uma outra marca aí. E eu achei que ficou muito assim. Tem muito elástico elastando nesse barbante, ó. Ficou bem. Na hora que lavar, vamos ver como é que fica. E é esse modelo aqui que eu tô fazendo, o azul. Né? Aí a pessoa ensina a fazer esse barradinho aqui. Aí a outra amiguinha, ela faz mais duas voltas dessa aqui cheia, né? Toda. Aí põe as florzinhas e depois que vai esse bico. Aí esse bico aqui você faz o tamanho que você quiser. Tem ela explicando no canal dela. E fica bonito. Fica enorme também. Esse aqui ficou bem grande. Dá pra fazer toalha de mesa também, pra quem gosta. Fica bonito. E aí, pessoal, o que estão achando dos meus trabalhos de crochê? Você que tá aí do outro lado, sabe fazer crochê, já fez esse modelo? Deixa aí nos comentários o que você achou. Vou mostrar mais um que eu fiz. Então, pessoal, esse aqui eu ganhei um tapete da minha sogra, já tava até desmanchando aqui assim.
Aí até aqui, finalizando esse desenho, é rosa. Vou ver até se eu pego ele. Aí onde eram os corações aqui, ó, era branco. E o bico rosa. Aí eu tirei a amostra nesse barbante aqui, que é número 4, esse barbantezinho aqui. Ele ficou até meio encurvado aqui, mas eu acredito que não. Foi algum erro de que eu fiz pouca numeração de ponto. Mas é esse desenho aqui, ó. Ele faz essa estrela aqui no meio. Aí depois que acaba essa estrela, vem esse coração aqui, ó. Cor de rosa. E depois vem o bico branco. Ele já tava bem velhinho. Aí eu falei, eu vou tirar essa amostra que um dia eu vou fazer um barbante grosso. E até hoje ainda não fiz, mas tá guardado aqui, ó. E serve também, pessoal, para você colocar em cima de máquina de lavar, de tanquinho. Vou pegar o que eu tirei a amostra, só que eu já desmanchei essa parte do coração que estava toda destruída. Aí ficou só essa parte aqui do meio para mostrar para vocês. Então, pessoal, é assim, ó. É um meio rosa, ele vem cru, depois vem rosa. E vem a pontinha crua. Aí essa parte do coração aqui, ó. Aqui ia ser rosa. No caso, rosa e cru. Eu achei que era tudo rosa. É tudo branco aqui. Só aqui que era rosa. Aí assim que ele fica, o final dele. É esse desenho aqui. Aqui no barbante mais grosso, né? Eu acredito que seria o número 6. E ela ganhou lá, tá bem velhinho já. E ficou assim. Aí eu coloco em cima do meu tanquinho. Aproveitar, ficou bonito. Acho que o lado dele tá da vez com o lado dele aqui. E ficou bem abertinho. Eu achei bonito o modelo. E é isso aí, pessoal. Esse aqui já é um vídeo, um pouco do vídeo dos meus trabalhos, né? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, deixar seu comentário, compartilhar com seus familiares, amigos, ajudar a crescer o canal cada vez mais. E cada um, seja de perto, de longe, que estiver aí do outro lado, muito obrigada por vocês estarem inscrevendo no meu canal, compartilhando, curtindo. Deixa sua mensagem aí. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Eu vou ficar muito feliz em saber que vocês estão gostando do meu vídeo, do meu trabalho. Tá bom, pessoal? Então, só para reforçar, esqueça de deixar seu like aí, não? Deixa aí fazendo favor, tá bom? Sou muito grata a cada um de vocês. Muito, muito obrigada mesmo. Pessoal, a minha filha fez outro canal para mim postar meus blogs. Aí dá uma ida lá também para vocês ver se gostam, porque que é mais a crochê, né? Aí eu vou deixar aqui no link na descrição aqui. E aí você dá uma passadinha lá, ver se vocês gostam. É coisa simples, sabe, pessoal? De dona de casa, minha casa é simples, é humilde. Aí só mesmo para interagir com vocês e vocês interagir comigo, tá bom? Vai lá dar focinho nesse segundo canal. Muito obrigada e fica com Deus.